A Feira de Montalegre está de volta e cumpre a 31ª edição. A alimentar tradições desde 1992, a Rainha do Fumeiro é o certame de maior envergadura da vila. O município de Montalegre junta-se à Associação dos Produtores de Fumeiro da Terra Fria Barrosã e a Festa dos Sabores acontece. Senhor Presidente, 31ª edição da Feira de Fumeiro, mais do que um certame, é já uma marca, não é? Exatamente, é uma marca consagrada, uma marca de prestígio, que hoje mesmo tivemos já a confirmação de haver alguns produtores já com a sua marca particular certificada, reconhecida como a IGP, Indicação Geográfica de Proveniência. É o passo que tínhamos que dar depois de todo este drama pandémico, de toda esta depressão económica, social e também emotiva que está instalada na cabeça das pessoas e na carteira dos empresários. Nós tínhamos que dar a entender que, de facto, que este era o tempo de aparecermos e tentarmos agarrar aqueles momentos de felicidade que usufruímos aqui há 2 anos e de que não soubemos dar-lhe o necessário valor. O fumeiro faz parte de uma tradição de Montalegre que prevalece há mais de 2000 anos. O frio que se faz sentir na vila e a arte manual dos produtores contribuem para a confecção de um produto que vai querer provar e certamente repetir. Isto é alheira, é feita de carnes de porco, depois leva a galinha, leva várias carnes, pode levar vitela, pode levar coelho. Depois temos a chouriça de carne, que leva carnes de porco. Temos o chouriço de abóbora, que leva as carnes de porco e depois leva a abóbora. Dizia-me que já marcou presença pelo menos 4 vezes aqui neste certame. Qual é a importância de participar aqui? Acho que é bom para vendermos o nosso produto, não é? Acho que sempre tentamos vender melhor. Em casa também se vende, mas aqui vende-se melhor. Qual é a apresentação que faz da casa? A apresentação é uma apresentação dos produtos da terra, dos produtos derivados do porco e de mel e compotas. Quais são as características que tem? A genuinidade. Ora então, começando por este lado, temos aqui a barriga fumada e o presunto desossado. Aqui temos a chouriça de carne embalada, porque este ano tem que ser tudo embalado, é uma obrigatoriedade da DGS. Aqui temos as alheiras, muito boas e muito bonitas. Temos aqui a chouriça de sangue ou sangueira e aqui temos o salpicão. Este fumeiro que aqui apresentamos é um fumeiro que já vem de trás, dos nossos pais, dos nossos avós, que nos ensinaram a fazer isto e eu dei continuação a isto. Temos aqui a chouriça de carne, esta é cozida, grelhada, crua, de toda a maneira. Temos a sangueira, que é de sangue, no cozido, grelhada, também é muito boa. Temos o chouriço de abóbora, que é típico de Montalegre, para o cozido. Disse-me que participava aqui no certame há 22 anos, ou seja, sendo que o certame já tem 31 anos, qual é o balanço que faz sobre a sua evolução? Sim, correu sempre muito bem, eu já tenho muito cliente em casa. Só que pronto, não fico bem se não vier para a feirinha, mas vende-se bem aqui, vendemos em casa, temos muitos clientes, graças a Deus. Se pensa que o fumeiro segue nesta viagem sozinho, pois bem, dizemos-lhe que há outras combinações doces ou até algo inusitadas. Já agora, optaria por uma ginjinha boa zona ou por uma compota caseira de figo? Tenho compotas caseiras de figo, de kiwi com ananás, frisalhas com manga, morango com rebarbo e frutos vermelhos com amora e limão. É uma boa entrada ou uma boa sobremesa também podem fazer. Um semifrio ou podem meter com queijos de entradas e apresento também com um chouriço também. Nesta nossa banquinha apresentamos sempre tudo do bom e do melhor. Temos o famoso licor Levanta o Pau, temos a ginjinha Boa Zona, que é a namorada do Levanta o Pau, que ele fez 18 anos, arranjou a namorada. Temos os óleozinhos analgésicos das plantas analgésicas, temos o compelo da queda do cabelo, temos a ervilha da inveja, temos os chazinhos milagrosos do Vilar de Perdizes da nossa aldeia e da nosso quintal.
Lívia Alves é Miss Mundo Portugal 2021 e tem origens em Montalegre. A convite do município, a jovem portuguesa regressou às suas origens. A par dos sabores tradicionais, terminamos com um toque de beleza. Então, em primeiro lugar, quero agradecer à Câmara Municipal de Montalegre e principalmente ao Sr. Presidente por me ter convidado. É um grande orgulho estar cá, ver que a Rainha do Fumeiro está de volta e que, apesar das circunstâncias atuais, continuaram com a Feira do Fumeiro. Tu tens raízes aqui, não é, em Montalegre? Exatamente, o meu pai era de Codelães do Rio, aqui de Montalegre, e sou uma barbuzã. Como é que é voltar a casa, digamos assim? É, mesmo assim, eu sinto-me em casa. É muito bom e, sobretudo, ver que a Feira do Fumeiro está de volta. Montalegre está a ir muito mais longe, está a superar todas as expectativas e está a lutar contra a pandemia, e é muito bom ver isso.